E a gente vê, por exemplo, as, os bares lotados, as casas noturnas repletas de pessoas. Isso, de alguma forma, já é um indicativo que, perante a maior parte da população, a pandemia já passou, já acabou. Como é que você avalia essa questão? A gente sabe, claro, que a economia precisa girar, mas esse retrato das pessoas cada vez mais passando a frequentar casas noturnas, enfim, bares, já é um retrato de que a pandemia acabou, na sua opinião? Está acabando, está indo embora? Igor, a tendência nesse momento é que as pessoas que estão vacinadas elas cada vez mais possam voltar à sua vida normal e enquanto que as restrições elas deverão de uma forma crescente serem impostas às pessoas não vacinadas não é possível que toda a população tenha que sofrer né, quase dois anos já de é, restrição de retorno à atividade normal por, uma, por um percentual pequeno da população que é, é irresponsável. quando eu digo isso, obviamente eu não estou falando daquelas pessoas que têm alguma contraindicação médica para fazer a vacina, mas isso é uma raridade. a situação em que o indivíduo não faz a vacina por, é, por indicação médica é, é uma exceção das exceções. Quem não está vacinado, não está vacinado porque não quer. Não é porque não tem vacina, não é porque não tenha acesso às unidades de saúde e poder fazer a sua vacina. Não fazem por uma questão comportamental. Não fazem porque seguem alguns exemplos, alguns maus exemplos né, desses movimentos que são anti-vacina, esse pessoal aí negacionista que acha que a vacina... É, não tem o efeito desejado, que a vacina vai ocasionar uma série de efeitos colaterais é, precoces e mais adiante. Isso cria na população é, uma, uma descrença, isso cria na população uma desconfiança muito grande. E são essas pessoas que hoje mantêm a pandemia viva. Então, infelizmente, é um grupo pequeno. Aqui em São Paulo, nós estamos falando em torno de 10% da população acima de 18 anos que ainda não tem o esquema completo de vacinação. Muitos deles é, ainda é, não fizeram por questões de, de calendário ou por alguma dificuldade. Não, não considero que todos, todas as pessoas é, não vão fazer a segunda dose. Até porque, se nós considerarmos a primeira dose, mais de 100% da população, ou seja, a população de uma forma absoluta, fez a primeira dose. Então, nós precisamos agora que complete essa segunda dose e as imposições vão acontecer em quem não tem, não está vacinado. Então elas vão, ter, vão, vão ficar restritas à utilização de espaços públicos, não poderão participar de eventos esportivos, não poderão participar de eventos culturais, não vão poder é, entrar em restaurantes. Essa é a tendência. Quem não está vacinado vai ter que ficar é, restrito. Muitos países na Europa estão fazendo, tomando medidas bem drásticas, né? eles até chamam de lockdown, que não é lockdown, na verdade, mas algumas medidas drásticas específicas para a população que não tomou a vacina. Então, o restante da população passa a ter uma vida normal, evidentemente que muitas delas ainda necessitam e utilização das máscaras, que é uma barreira importantíssima na transmissibilidade, mas pelo menos elas podem participar de, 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 de atividades normais. Enquanto que quem não estiver vacinado, cada vez mais vai ter restrição a ocupar esses espaços.